Euler. Tenta levar o Vitória para o ataque. Ele mesmo tomou a bola do Cleiton Xavier. Partiu, rolou para o André Lima. Chegou tirando o Ayrton. Melhor o Canu. Júnior na antecipação. A proteção, o Léo ameaçou sair, voltou, aí o Ayrton fez o giro. De novo o Betão. Betão faz o lançamento longo à frente. A bola chega dividida, tira no alto. Ganhou o zagueiro Ayrton. No barradão, a cobrança fechada, a bola para o meio. Gol! Ayrton! Na cobrança de escanteio.